Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamires, chegando mais uma vez diretamente da TV UP, a TV feita por você. O canal é especial 28.1. Já na abertura do programa, eu quero mandar beijos e abraços. Eu fico muito feliz em saber que o nosso trabalho está chegando muito bem em Cianorte, capital do vestuário. E também na cidade de Guaíra. A todos vocês, meu beijo, meu abraço, obrigada pelo carinho e atenção de vocês. E hoje no programa da Tamires nós teremos Aline Cristina Mouro. Ela é pedagoga e especialista em alfabetização e letramento. Então, nosso assunto hoje, pais, fiquem ligadinhos, porque é para vocês. Eu vou para o apoio cultural. Em nome de Cooperativa Sicredi, quem coopera cresce. Lembrando vocês que nós já estamos aí, né, com a nossa poupança premiada Sicredi. Você abrindo uma caderneta de poupança com R$ 100, você obterá o número da sorte. Se você abrir a caderneta de poupança com R$ 200, você terá dois números da sorte para concorrer prêmios em dinheiro. Isso é a nossa Sicredi, Vale do Piquiri, ABC de Paraná, São Paulo. Eu vou e volto já já com a minha entrevistada. Cada dia no Sicredi é assim. O Sicredi inteiro fica te esperando, pra te ver sorrindo, pra te ver sonhando. Aqui no Sicredi não é só dinheiro, é ter com quem contar, é confiar, realizar. De jeito maneira, não é só dinheiro, é ter um parceiro. Eu sou o Sicredi, tô no Brasil inteiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Abra sua conta no Sicredi. Já de volta do nosso apoio cultural, agora nós vamos conhecer essa profissional, essa linda menina, menina, mas é mãe, né? Ela é casada, mas com uma responsabilidade e o trabalho dela é muito bacana. Ela está aqui, papais, para dar uma mão para vocês, tá bom? Então vamos conhecer a nossa Aline. Tudo bem, Aline? Tudo bem, Tamires? Você está bem? Eu Tudo estou bem, tranquilo? graças a Deus, tudo ótimo. Você tem um filho? Eu tenho um filho. Qual o nome? Augusto. É um Augusto. bebê. Um bebê? Tem um aninho ainda. Já está andando ou não? Começando. Então tá bom. E o esposo? Tenho também. O Jackson. Jackson. Isso. E ele trabalha com você? não, Não? não, ele trabalha no laboratório. É? Ah, então tá bem. Bom, gente, nós vamos falar sobre um trabalho que a Aline faz, que é de reforço, né? Isso. E fala um pouquinho do espaço Aprimorar e o que ela tem para oferecer. Vamos meio direto ao assunto. Para os papais, já que estão aí, né, acompanhando a gente. E lembrando que, além da TVUP, canal 28.1, nós estamos lá no YouTube no mesmo horário. Acompanhe. Então vamos lá. Qual o tipo de atendimento que vocês, né, oferecem no Espaço Aprimorar e qual a idade que vocês já começam a trabalhar? É só criança? Só criança. Uhum. Os nossos atendimentos são especializados em reforço e apoio pedagógico, né? Que é um pouco diferente do psicopedagógico, Sim. né? O nosso trabalho é bem voltado para a parte pedagógica, para escola mesmo. Então, o nosso trabalho é identificar defasagem de aprendizagem na questão pedagógica e reforçar isso com a criança. Os nossos atendimentos são a partir de 4 anos de idade, a Nossa. partir da pré-escola. Nossa, bem novinho. Isso, porque daí tem também aqueles pais, que a gente já atendeu vários alunos assim, que os pais querem que dá um reforço para que a criança desenvolva mais. Não tem dificuldade, mas os pais querem que dá ali um up, né, na aprendizagem. Então, tem pais que já estão bem ligadinhos em relação a isso. Então, eles já
querem que a gente trabalhe mais em cima do que a escola também está trabalhando para a criança e se desenvolvendo cada vez mais. Sim. Agora, e crianças especiais? Nós atendemos. Atende também? Atendemos alunos com autismo, a gente está começando a atender agora. Né? E também atendemos com transtornos de aprendizagem, né? Que são a criança que tem dislexia, descalculia, sim, TDAH. Então, a gente atende mais voltado para esses transtornos. Eu conversando com uma doutora ontem, num bate-papo assim, informal, né? Uhum. Ela falou assim, Tamires, eu não sei o que, que está acontecendo. Está aparecendo muitas crianças com autismo. O que está acontecendo, Aline? Será que os pais agora estão mais antenados, estão procurando saber aquele filho, né, que gosta de brincar, que gosta de pular, que fica lá, né, segurando? Daí vão fazer exames, alguma coisa assim, e percebe que ele tem um filho autista dentro de casa? Acredito que o avanço da ciência, né? Isso vem ajudar bastante. Isso vem ajudar bastante. Informação, né? Uhum. A gente tem muitas informações. Então, isso, os pais estão mais atentos, né? Então, acabam investigando mais, levando mais essa criança para investigações, né? Uhum. E também ter ali os acompanhamentos adequados. Ah, isso é verdade. Então, vamos lá. Temos as nossas perguntinhas para a Aline, né? Sobre as dificuldades de aprendizagem, quais são as dificuldades mais comuns que você, como pedagoga, se depara? As dificuldades mais comuns que nós atendemos é na parte da alfabetização, né? Então, ali na questão defasagem de aprendizagem na idade da alfabetização, 6, 7, 8 anos, primeiro ano, segundo, terceiro ano. Então, crianças ali que não estão conseguindo acompanhar a turminha, então acaba ali o professor identifica, ou até mesmo os pais, aqueles pais que são mais atentados, que eu falo assim, quando a gente é, né, pai, mãe, a gente tem que conhecer um pouco de cada área, ficar atento a tudo que o seu filho está passando, cada fase que ele está passando, quais são os conteúdos que essa criança está aprendendo na escola e se ele está aprendendo, se ele está conseguindo acompanhar a turminha. E, claro, o professor dentro de sala de aula já faz esse trabalho, né? Então, a defasagem de aprendizagem na parte da alfabetização é o que a gente mais recebe. E tem mais, e eu acredito também, Tamires, que a gente ainda tem reflexo de uma pandemia. Crianças que ainda... Concordo com você. Que ainda vêm com dificuldade lá de trás. Não, isso é verdade. Como que você vê... Vamos falar de uma situação, celular e criança. E afeta diretamente na aprendizagem da criança. O celular hoje, ele traz... tudo pronto, né? Então, eu não preciso pensar muito para mim acessar um vídeo, para mim escrever. Memória preguiçosa, aprendizado preguiçoso. Exatamente. Então, assim, tá tudo muito pronto, eu não preciso utilizar muito a minha criatividade, né? E isso vai fazendo com que a criança, muitas vezes, vicia naquilo. Então, perde o interesse em tudo o que está à sua volta. Conteúdo enlatado, vem tudo pronto. Isso. E na escola, então, né, que ele tem que pegar um caderno, um livro, um lápis para escrever, então ele acaba perdendo o interesse naquilo. Por quê? O celular já ficou um vício, né? Eu pego o celular ali, eu acesso aquele monte de informação ao mesmo tempo, e ali na escola, aquele conteúdo, trabalhando, aquilo, acaba perdendo o interesse. Então, o celular, ele interfere diretamente na aprendizagem da criança. Um dia eu estava conversando com um professor e ele falou que nós estamos numa geração robotizada. Uhum. É triste ouvir isso, né, gente? É difícil. É difícil. No nosso tempo não tinha isso. No meu, né? A Aline é novinha, é bem jovem. Mas no meu tempo não existia isso. As brincadeiras eram totalmente diferentes. Não existia isso, né? Se existia, uhum, também... Era uma outra situação e para pessoas realidade. Diferenciadas, né? Outra realidade. Né? É outra realidade, infelizmente, né? Hoje, bom, eu me deparei já com criança que não sabe de onde que o leite vem, como que é feito o pão que ele come todos os dias, de onde vem o milho. Não sabe. Não sabe, né? Não sabe o que é uma galinha, um galo e assim por diante. Então, vamos lá com mais uma perguntinha. Transtornos de aprendizagem. Quais são os mais comuns e como identificar?
quais profissionais que pode ajudar neste processo, Aline? É o que a gente já acabou comentando, né, lá no comecinho, o transtorno mais comum que eu recebo lá é a dislexia e a descalculia, né? A dislexia afeta diretamente a leitura e a escrita, então aquela criança que ela se perde ali nas letras, na hora de formar uma palavra, na hora de formar uma sílaba, não consegue, ela realmente se perde. Então, é um transtorno, né? A dislexia, ela afeta diretamente isso, então ela vai ter dificuldade de leitura e de escrita, os dois andam junto, então se ela tem dificuldade em um, ela vai ter dificuldade no outro. A descalculia é mais voltada para a parte de raciocínio lógico, mais matemática. Então, a criança que não consegue gravar números, nome dos números, não consegue fazer um raciocínio rápido, operações básicas de soma, de subtração. Então, é mais voltado para isso. A gente recebe muitos casos assim, casos também ou que tem os dois junto ou que tem só um. Por exemplo, a criança tem dislexia, mas a matemática ela vai embora, não tem dificuldade nenhuma na escola. O que pega é na parte da leitura e da escrita. Tem muito esses dois tipos de transtorno. E o TDAH, que ele não é um transtorno, mas ele afeta diretamente na aprendizagem. O déficit de atenção, hiperatividade, né, que hoje também é muito comum, afeta diretamente na aprendizagem. Uma criança desatenta, que não tem diagnóstico, dentro de uma sala de aula coletiva, né, ela não vai conseguir aprender. E aos poucos ela vai começar a dar sinal de que ela está com dificuldade de aprendizagem. Né? Então, aí vem os diagnósticos. Então, os profissionais que podem nos auxiliar nesse diagnóstico. Psicólogos infantis, psicopedagogos, nós, pedagogas especializadas, né? Médicos, pediatras. Então, toda essa equipe, psiquiatra infantil também, toda essa equipe pode nos auxiliar num diagnóstico. Lá no espaço, nós não fazemos diagnósticos. A gente só faz avaliação diagnóstica na parte pedagógica, para identificar ali a defasagem de aprendizagem. Mas psicólogo faz diagnóstico, psicopedagogo faz um pré-diagnóstico, né, para um neuropediatra, por exemplo, fechar ali o diagnóstico da criança. Então, toda essa equipe pode nos auxiliar. Pais, se você tem alguma dúvida, procure ajuda, porque o quanto antes a gente resolver, o quanto antes a gente fazer intervenções, é melhor. Verdade. Eu vou para o apoio cultural, em nome de Cooperativa Sicredi, quem coopera cresce, Dr. Augusto Legnani Neto, da Oftavita, Hospital Oftalmológico. Na volta, vamos conversar com a Aline. Esse reforço paralelo das crianças, né, nos estudos é importante? E quanto tempo manter esse reforço, essa ajuda para os pais? Volto já com vocês. Oi, gente, eu sou a Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante um ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar! Já de volta do nosso apoio cultural, vamos continuar aqui com a Aline Cristina Mouro, ela que é pedagoga, especialista em alfabetização e também letramento. E daí, você acha que é importante, por exemplo, você como pedagoga, né? Você acha que esse reforço, essa ajuda paralela para os pais do colégio, né? As crianças estão no colégio normalmente, mas esse reforço, você acha que é bom manter com as crianças, essa ajuda para os pais, que às vezes os pais trabalham fora e eles não têm muito tempo de ficar ligado com a criança na hora das tarefinhas e assim por diante? Vocês dão todo esse suporte? Sim. É muito importante, sim, Tamires. Eu vejo que a criança que ela tem intervenções precoce, né? Quanto antes for identificada a dificuldade e começar ali um auxílio, seja especializado, né? Igual você falou, paralelo à escola, que é o que a gente faz, essa criança ela vai se desenvolver mais rápido, né? Se ela ficar, o que a gente tem que entender? A criança que ela tem dificuldade de aprendizagem,
ela não vai conseguir sanar essa dificuldade sozinha. E muitas vezes a gente se depara assim, com esses pensamentos. Ah, no tempo dela ela aprende. Ah, vai chegar a hora que ela vai aprender, sabe? E não é bem por aí. Por quê? Uma criança que ela está com dificuldade de aprendizagem no primeiro ano, ela vai empurrando com a barriguinha, né? Aquela dificuldade que ficou lá, chegou no segundo ano, vem novos conteúdos. Não é mais os conteúdos lá do primeiro ano. Então, o que vai acontecer? Vai mudando. Ela vai levando aquela dificuldade com ela. Vai chegar no terceiro ano, vai ter mais dificuldade. E quanto mais o tempo passar, mais dificuldade essa criança vai ter. Então, a gente precisa intervir, a gente precisa ajudar escolas particulares e no município também eu vejo que oferecem reforço. Sim, as escolas estão atentas, estão oferecendo esse reforço. Porém, é reforço coletivo. O nosso atendimento ele é individualizado, é totalmente diferente. Tá? Ele é voltado especialmente para cada criança. Cada criança ela tem um plano de ensino específico para ela, atividades para ela, em cima da dificuldade que ela está apresentando. Então, é bem diferente. Você tocou num ponto muito importante. Deixa a criança no tempo dela, na hora que... Né? Uma vez eu ouvi uma pessoa falar assim... Bom, fala assim, nossa, já está com 4 anos e está usando fralda ainda. Está com 6 anos e está usando fralda ainda. Mas fica tranquilo, tem no tempo dela, no tempo certo, ela vai começar sabe. A pedir e ela se resolve. Não concordo. Gente, me perdoa mesmo. Mas com 7 meses, 8 meses, eu já... Sério, já tinha o piniquinho, já incentivar, né? Já estimulando a criança as coisas. E dá muito certo, gente, dá super certo. Mas tem que ter alguém para estimulando e para falando. Estimulando, exatamente. Não é verdade, Aline? Uhum. O estímulo é extremamente importante, né? E a gente não pode deixar passar. Porque passou do tempo, essa criança, ela começa a afetar a autoestima. E ela se acomoda. Ela se acomoda, ela fica ali, opa, eu tô na minha zona de conforto, sim, aqui tá tudo tranquila. Bem, eu não preciso sair daqui, né? Então, nós adultos precisamos estar atentos, precisamos intervir, precisamos estimular, né? Porque ela não sabe, né? Ela tá ali no lugarzinho dela ali e tá tudo bem. Nós que precisamos ter esse olhar, né? Porque eu fico pensando assim, Aline... Uma criança com 6, 7 anos, para indo na escolinha, o de 4 também, né? Já com suas dificuldades, usando fralda, a hora que acontece, às vezes, né, de fazer o 2 na fraldinha. E o bullying que ele sofre? Analise, pais, o quanto que ele sofre, já desde pequeno, mas não por culpa dele. Exatamente. Por sua culpa, né? Então, o estudo é a mesma coisa. Mesma coisa. Então, principalmente hoje em dia, acho que a maioria dos pais trabalham fora, né? O pai é de praxe, mas hoje as mulheres, a maioria, também trabalham fora. Uhum. E daí tem as tarefinhas. E se, daí tem situações aí que até os pais ficam perdidos. Tem que ter alguém para auxiliar. E nós temos, graças a Deus, aí, né, nós temos a pedagoga ali também. Tem muitas outras, lógico, mas aqui nós estamos falando... Com a Aline. Nós fazemos acompanhamento de tarefa lá também. Tem alunos que vai lá só para fazer tarefa de casa. Financeiramente dá para todos? É tranquilo? É. Então tá bom. Bom, o início, as aulas já começaram, né? Já começaram há poucos dias. E qual a dica que você dá para os pais? Nós estamos aí começando as aulas. Com certeza a dica é assim, pai, comecem logo. A dica é atenção, né? Atenção, estar sim ali próximo do seu filho durante, igual a gente falou aqui, da tarefa. Eu sei que não é fácil, né? A rotina é árdua,
para quem trabalha fora, para quem tem que dar conta da casa, dos filhos, né? Eu sei que isso acaba caindo sempre mais para a mãe que acaba tendo mais essa responsabilidade da tarefa de casa, eu sei que não é fácil, mas se a gente apertar na rotina, se a gente fizer uma rotina, a gente consegue, né? Às vezes a gente vai levando a vida do jeito que a vida vai, vamos empurrando com a barriga, né? Não temos uma rotina dentro da nossa própria casa, a criança não tem uma rotina, né? Então, gente, rotina é primordial. E ter uma rotina de estudo é primordial, sim, porque é de pequeno que você ensina o seu filho que estuda, é importante para a vida, né? É de pequenininho que você começa a ler um livrinho, 10 minutinhos que você senta com ele e você lê um livrinho, né? E assim vai, conforme essa criança vai crescendo, você vai aumentando o tempo. É, 15 minutos, meia hora, 45, até chegar lá uma hora, duas horas, quando tiver maiorzinho com 10 anos, opa, horário de estudo agora. Vamos estudar conteúdo, o que, que você fez na escola hoje, e aos poucos ele vai criando a independência de estudar sozinho, né? Mas é a gente... Vai pegando gosto vai pela pegando situação, gosto, né? Porque é gostoso você aprender. É. Tira um pouco o celular da mão dessas crianças, né? É, vamos tirar, colocar tempo também para o celular. Opa, não vai ficar com o celular o dia inteiro, não. Você vai ter de tal hora para ficar com o celular, mas você também vai ter o horário para você estudar. E ficar em cima, ficar atento, observar, procurar a escola, estar presente, procurar saber quais são os conteúdos que estão sendo abordados em sala de aula. Toda escola oferece. É direito seu, mãe, pai, saber qual é o conteúdo que o seu filho está trabalhando na escola. Então, é direito seu ficar atento também, ficar ali atento a isso. Buscar saber se o seu filho está acompanhando a turma, se ele está tendo alguma dificuldade na tarefa, às vezes na correria, você não consegue estar tão presente ali para, né, para acompanhar, mas um pouquinho que você escuta ele lendo lá uma frase que ele tem que fazer, você sabe se ele está tendo dificuldade na leitura ou não, né? E entra em contato com a professora, as professoras estão todas disponíveis. Eu sei, porque eu atendo de várias escolas da cidade, então eu sei o quanto as professoras estão fazendo a parte delas lá dentro da sala de aula. Com certeza. Né? Quando eu quero entrar em contato com alguma professora, elas são super abertas, me atende, a gente faz videochamada, sabe? Então não tem jeito de ir na escola, mas vamos fazer por videochamada para mim saber como que está aquele aluninho lá na sala de aula, se ele está se desenvolvendo. Eu tenho essa preocupação também, eu também vou atrás de estar em contato com as professoras para saber se está dando resultado lá para elas também, né? E elas estão aí, então vão atrás, fiquem atentos. É uma responsabilidade nossa, sim, enquanto pais. Porque a gente hoje, né, estamos terceirizando tudo. Temos que tomar cuidado em terceirizar o ensino dos nossos filhos também, né? Não é responsabilidade só da escola, não, ensinar, né? É responsabilidade dos pais também. Então, é árduo, mas a gente dá um jeitinho para tudo. E é verdade. Eu sempre falo, para tudo tem regras. Isso. E elas têm que ser aplicadas. Não é verdade? E a rotina é primordial. É porque é tão, assim, nítido como que eles vão entrando. Eu tenho um bebê, né, de um ano, igual eu já comentei com você. Ele tem rotina. Ele tem rotina de manhã, ele tem rotina à tarde, ele tem rotina à noite. Então, assim, às vezes a gente sai um pouquinho da rotina à noite, que às vezes a gente, né, sai para um lugar ou outro, mas a gente respeita o horário dele também. Então, ter filho é isso, né? É ter trabalho mesmo. Mas ele tem rotina, então é desde pequeno que você vai introduzindo a rotina, claro, dentro da faixa etária, né, da criança ali, com que ela tá passando. Mas você vai introduzindo, sim, igual regras. Aos poucos ele já vai, você não precisa mais se esforçar, você vai falar, fulaninho, hora de tomar banho. Ó, daqui a pouquinho, 10 minutinhos, pode brincar mais um pouquinho, daqui a pouco é a hora do banho. Pronto. Quando ele estiver na independência dele, ele vai tomar o banho dele, porque é a hora do banho dele, ele já aprendeu que ele tem que tomar banho, né? E aprender a gostar do banho também. Isso. Tem criança que faz muita birra pro banho. E é desde bebezinho que você vai ensinando, né? Que você ensina ele a gostar, né? Do banho, a gostar, de comer. Por que é importante tomar banho? Por que é importante? Explique para o seu filho a importância do banho. Como é importante comer também, né? Uhum, isso mesmo. Então, tudo tem regras. Eu acho isso muito importante. Agora, vamos falar o seguinte.
onde que fica, né? Aprimorar. E se você quiser deixar o contato aí para os pais também, fique à vontade. Nós ficamos situados na rua Floraí, 4280, em frente ao SEBRAE, dentro do Espaço Vida. É um espaço de psicólogos e psicopedagoga lá. E eu tenho meu espaço lá dentro também. Então, é facinho de localizar ali perto do Bosque do Índio, bem em frente ao SEBRAE. E é um local legal, até motivo de estacionamento. Isso, lá é bem tranquilo, assim, para estacionar. É bem no meio da cidade, né? Consegue atender ali os quatro cantos de Umarama. Todo mundo passa meio que por ali, para ir ou para um trabalho, ou para fazer alguma coisa no centro. Então, estamos ali bem ali no meio da cidade. Tá, é... O meu contato, vou deixar o meu contato para vocês também, que é o 44984236320. Vocês vão falar diretamente comigo. É, tenho professoras que atendem no período da manhã, porque eu atendo só no período da tarde, mas os pais falam diretamente comigo e eu que vou encaixando ali nas agendas. Você deixa meio período para o bebê. Meio período para o bebê. É isso aí, gente. É a responsabilidade com seu filho, né? Não dá para deixar assim, como diz a minha mãe, a lavante. Não, não tem, né? Como. Não tem como. Então, você... É dia após dia. É. Né? É cansativo, é mais fácil. É cansativo, passa, às, né? Vezes você fica bem fases. Irritada, mas isso é muito importante. Agora também, a importância de ter, né, uma pessoa como a Aline ao lado do seu filho, dos seus filhos, porque é tão triste quando você e a esposa, assim... Tal dia de dezembro, nós estamos de férias, vamos viajar. Daí vem o boletim da criança, recuperação, tantos dias, estragou as férias. Não é melhor a gente adiantar as coisas e fazer com que as coisas aconteçam da melhor forma possível na vida do seu filho? Lembre-se, nunca será uma despesa. É um investimento para o seu filho. Exatamente. E para vocês, pais. Pensem nisso. Exatamente, isso aí. Que Deus abençoe você. Obrigada. Amém. Por ter vindo. Muito obrigada, e eu que agradeço de todo o coração. Gostei muito de conversar com você. Obrigada. Sempre que precisar, eu vou para o Apoio Cultural e eu volto já já com vocês. Oi, gente, eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma boada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar! E o programa da Tamires chegou ao final mais uma vez. Agradeço carinhosamente a sua audiência aqui na TV UP, a TV feita por você, canal 28.1. Beijos, abraços para todos os municípios, né, que estão aí acompanhando nossa programação. E a TV UP com muitas novidades para vocês. Fiquem ligados, porque aqui acontece. Beijos e abraços. Tudo de bom e até uma próxima oportunidade.